Se liga pegar, manga. De que essa chave aí, pai? Essa chave de carro, me dá isso aqui. Me dá isso aqui. Bora, me dá isso aqui, pega, manga. Bora, rapaz, tô de brincadeira não aí, ó. Perdeu pra chave do carro aí, só sabe nem de que é esse carro aí, isso. Porra, me ajuda a procurar, rapaz. Vai procurando pra ali que eu vou procurar pra cá. Porra. 02. Dessa vez a gente agarra esses moleques, 02. Vamos trabalhar no duro, 02. No duro, coronel? No duro, 02. Mas no duro é estranho, coronel. 02, tu acha que eu tô de brincadeira, 02? Tu acha que eu tô aqui pra brincar, 02? 02! Ô 02! Que é isso, cara? Que é isso, cara? Tá pensando o que, 02? O que, coronel? O que? Tá de palhaçada pra cara? Eu que tô brincando! Eu que tô brincando! É, tu fez, né? E atira pra cima! Eu não fiz bem, 02! Eu não fiz bem! Bora, desce, 02! Desce! Desce! 2, 02!